Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do Pad Games e hoje trazendo pra vocês mais um vídeo de unboxing, continuando com a abertura da coleção Celebrações. Essa coleção especial aí que comemora os 25 anos de Pokémon e hoje a gente vai conhecer a Elite Trainer Box, né? Ou então coleção Treinador Avançado, que é essa caixinha de luxo, aqui onde a gente vai conhecer os produtos que vêm nela, tá? Antes de começar a falar qualquer coisa, a gente abrir qualquer produto, lembrando que nós abrimos sempre em live na casa do Carvalho, não esquece de seguir a gente por lá e que esse unboxing é um oferecimento dos nossos parceiros, a Caddy Card Games que mandou os produtinhos aqui pra gente abrir, tá? Não esquece de conhecer a loja deles e lembrando que você pode usar o cupom de 5% Pet Games para todas as suas compras lá, lembrando também que todo dia 9 eles fazem uma promoção de 9% em toda a loja. Então, juntando 9% mais 5% do cupom, são 14% de desconto todo dia 9 para você aproveitar, beleza? Não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal e principalmente compartilhar esse vídeo com todos os amigos que gostam de Pokémon TCG é De conhecer esses produtinhos maravilhosos e vem com a gente para unboxing. Ah, pessoal, só mais um recadinho super importante que você pode ajudar uma pessoa a sorrir, né? O pessoal da Pokémon Blast News começou o Card Solidário, que é uma campanha super bonita aí para arrecadar cartas repetidas de Pokémon TCG. Se você tá nesse vídeo é porque você gosta de TCG assim como eu, né? E eles estão em parceria ali com o GAC, né? Que é o grupo de assistência à criança com câncer do Vale da Paraíba, né? E o intuito é arrecadar essas cartas que sobram, né? De tantos produtos que a gente abre de Pokémon TCG, para doar para as crianças. Né, para que estão em tratamento lá, para a gente poder fazer elas mais felizes. Né? Esse projeto tem auxílio aí da Copag de, ou muitas outras pessoas. E se você quiser participar, dá uma olhadinha no link aqui na descrição, sem falta, que tem ali a caixa postal para você enviar as suas cartinhas repetidas que não vai ter uso para você. Né? E pode fazer várias crianças felizes. Então dá uma olhadinha lá, porque a arrecadação é tira até dia 30 de novembro, tá? Conto com você. Então vamos conhecer a Box de coleção treinador avançado, né? Google Elite Trainer Box de celebrações. Toda a coleção aí nós temos uma caixa de luxo aqui para pra gente poder conhecer. E essa daqui ela vai vir um levemente diferente das outras, né? Vamos conhecer aqui. Celebre o Pokémon estampas ilustradas. Celebre os melhores momentos da Pokémon é, de Pokémon dos seus 25 anos de aventuras ao lado de grandes nomes, desde Mil e Rowoo -Oh, a Lunala e Zamazenta. Divirta-se com uma seleção incrível de Pokémon lendários, além de Pokémon famosos que, você, é, que estavam lá quando tudo começou e voltaram agora para se juntar à sua coleção. Então, nessa caixa aqui, nós vamos receber 10 pacotes de booster com quatro cartas de celebrações, mais 10 pacotes de booster adicionais que provavelmente vão ser céus em evolução. Além disso, a gente vai receber. Uma carta holográfica especial do Greninja Star, que é uma carta promo exclusiva desse produto aqui, né? Que ela é baseada na, na mecânica dos Star, que fizeram bastante sucesso, que eram os Pokémon Shine da sua época. Além disso, vão vir 65 sleeves da, da coleção, que eles são bem bonitos, inclusive. Além de dados para poder usar como contadores de dano, né? Então a gente vai ter os contadores de dano, o dado pra cara ou coroa e também os marcadores de condição especial. Então vamos dar uma olhada, né? A caixa, ela tá muito bonita, tá cheia dos dos verniz localizado aqui de celebrações tem o Pikachuzinho aqui na frente ela tá assim realmente especial para essa coleção tá muito bonito deixa eu rasgar aqui tudo é, aí você mandou tá malzão mano tá aí bonito você... ah, vamos não mas é sério que a gente vai a gente vai abrir aqui a, a box e assim todos os detalhezinhos que tem com aquela aquela pattern não sei se eu vou conseguir mostrar na, na qualidade de câmera que eu tenho aqui né mas ela ela tem os detalhezinhos aqui dos Pokémons, tem a cauda do Pikachu aqui do lado, né? Então ela tá bem bem trabalhadinha. Inclusive a Tia Copag mudou o formato da sua box, né? Deixa eu dar uma olhada onde que tá o código aqui para ninguém me roubar. Então nós vamos ter os boosters. Tem aqui o codiguinho que é para você resgatar esse mesmo material na no no, no... TCG Online, nós vamos ter os dados aqui que eu vou dar uma trivia. Uma trivia não, eu vou dar um. A mi... O meu parecer, eu não gostei da... do esquema de cores deles. É, eu também não eu gostei. Também não. Eu queria que fosse mais Pikachu e, e menos. A gente branco. tem aqui os ladinhos brancos com os marcadores vermelhos e o transparente com os marcadores amarelo. Assim, como eles estão trabalhando com amarelo, branco e preto, eu acho que eles poderiam ter ido pro lado do, do dado fumê, sabe? Que é aquele dado mais escuro. Uhum puxado para o cinza, né? E aqui a gente vai ter os, os sleeves, que estão bem bonitos, mas só servem para proteger e olha lá, e, inclusive, Não usem para jogar? É, esses sleeves aí, tipo, essa nessa versão ele é preto, tá? Existe uma versão desses sleeves exclusivas, né? Um produto exclusivo da, do Centro Pokémon, né? Lá na gringa que eles são branco. E eu queria dizer que o preto é muito melhor que o branco. Eu também acho. Nossa. E aqui nós temos o Famigerado, né? O famoso Greninja Star, que é exclusivo dessa edição aqui. Que não existia na época dos stars, ele foi feito aqui para emular essa, essa mecânica que tinha na época, que ficou muito, muito, muito bonito. Vou deixar ele separadinho aqui para vocês. E aí nós vamos ter 10, 10 boosters de celebrações e 10 de céus em evolução: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Quer começar pelo Céus em Evolução dessa vez, Gusta? Vamos. Eu acho que tem que ser, hein? Aqui a gente tem o um folheto né, falando sobre o Greninja Star. Pokémon Star chegaram ao Pokémon Estampas Ilustradas com a expansão X, o retorno da equipe Rocket. Essas cartas super raras contavam com ilustrações lindíssimas das versões brilhantes dos Pokémon, o que faz com que sejam cartas muito cobiçadas até hoje. Os Pokémon Estrela são sucessores espirituais dos Pokémon Luminescentes que estrearam na expansão Neo Revelation. E você pode ter apenas um Pokémon Estrela no seu baralho. Não era possível ter ambos, Latias e Latios Estrela em seu baralho. Muito bom. Esses folhetinhos são bem legais, contando um pouquinho da história. Mas a gente veio aqui pelo booster, né? É então, bacana. após conhecer o conteúdo da box, vamos ver o que a loteria nos traz aqui. Esse aqui, como não é o principal, a gente vai fazer um Speed. Começou com o Reg Drago. Vamos ver se a gente tira alguma carta com arte especial. Alguma carta ultra rara aqui. Torcer pra vir pelo menos uma, né? Em céuzinho evolução. Opa! Começamos com o Dracozult V Full Art. Um deckzinho que o Sonic Nossa, gosta muito. Gosto muito do baralho. Inclusive aí perguntaram sobre um deckzinho barato de se jogar? Dracozolt. Dracozot é um deck engraçado, digamos assim. E além de ser baratinho, ele tá batendo no meta atual, né? Tem bastante Pokémon de água, tem os, a linha do Sobol, né? Tem o Suicune, que são cartas Tier 1, e esse deck aí é quase Altwin. Joga de... É quase o é ótimo. Último booster de Cells em evolução. E nada. ficam aí com o Dragusolt com apenas como um brinde. Só pra essa. Mas vamos pro prato principal. Agora, que é celebrações. Agora a All gente vai ver. Right. Será que vem Umbreon, Será que vem Charizard? Será que vem Mil dourado? Kyogre, Zekrom, Solgaleo. Opa! Viu? A Magicarpe luminescente, Cadê? tava faltando pra minha coleção. Tá é né? mais Cadê o cara, Cadê o cara frente, do bingo pra dar o um cheque? É? Cadê? Os Pokémon Luminescentes que apareceram lá na segunda geração, né, Sonic? com Fazendo aí o, o, os Luminescentes e os Dark Pokémons. Agora, eu devo dizer que eu achei estranho esse rolê de luminescente. Porque a gente já tem a, a, a nomenclatura oficial do Shines aqui, que é os um Pokémon brilhantes. É. Mas até mesmo nas cartas mais recentes, as cartas Shiny, digamos assim, elas vêm como luminescente mesmo. Pois é, tipo, eu não entendi por que, que é, não padronizaram isso. E assim, é a Pokémon Company, não é culpa da Copag, gente, isso. que não padronizou com Pokémon Go. Porque quem traduz o Pokémon Go e o card game é a mesma equipe. Zekrom, Groundão, Pesquisa de Professores yeah. e um Zekrom aí, ó, que veio aí do subset. De 25 anos. Esse aqui já era repetido, mas vamos proteger ele porque ele merece. Não. Uma carta bonita. Bem feita. Bonita. Carta formosa. Formo, uhum. Formosa. Rouou. -oh, Zecron. Palkia e Sogaleu. O famoso não veio nada dessa vez. Vem um código, galera. Vem um código. Zekrom, Cosmog e mais um Sou galera aqui pra nada. Dois boosters dois códigos, bora. Bora. Tamo bem. Dialga, Zekrom, Cosmog e Lunala. Eita! Aí pegamos, pegamos uma ordem ruim, hein? Pegamos uma ordem ruim, hein? Mas não tem como ter quatro ruins, não. Só três. Só. Cosmog. Chernius, oh, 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 Pikachu Pikachuvi oh. e não. o Reshiram vieram em dupla. Vier, olha só. Sensacional. Rechiran e Zecron na mesma Booster Boys. E a equipe Rocket. Pinoc... Opa, pera. <laughs> Não, pera. Errada, Ai. Tá Geração errada. Geração errada. Pareceu que a Copag quis me trollar, né? Assim. Colocou a duplinha junto. Xerneas. Kyogre. Cosmoen e o Milzinho. Que tá jogando uma bola aí. Tá muito boa. Tá saindo ponto Vamos... Nossa. Vamos pro penúltimo. Lugia, Zekrom, Ivetão e um rato full art aí do grandíssimo Arita, hum. clássico aí do ilustrador de Pokémon TCG que já trouxe grandes pérolas, Ivetão, Pikachu e pra fechar com o tudo. subset e, e, e mais oh, um oh, garchão piso aí para eu vou montar eu vou um Aí, Vamos montar clássico. o deck do Garchomp. o deck clássico. Tá vindo aí, hein? Exato, ó. Ah, famoso sim. Garchomp. Faltou só o Luxray aí pra, pra fazer duplinha com ele. Sim, só fazer bom. o famoso Luxchomp. Melhor deck de todos os tempos. E fechamos aqui a nossa, a nossa Elite Trainer Box. Veio um loot interessante. Veio o Magikarp aí que a gente não tinha. Veio mais carta pra gente poder trocar... Com os nossos amigos. É, ó, e vamos pra próxima. Eu queria fazer um comentário sobre a, a ETB, e aí Sonic, se for caso, me corrija aí. Mas aquilo, gente, não me parece ser o melhor produto para quem quer conseguir cartas e celebrações. Porque, assim, se você quer conseguir o Greninja e os dadinhos, os Sleeves, é para isso. A caixa também que é bem bonita. Agora, para cartas, é aquilo. Eu comprei até o momento, pouca coisa até. Foram. 5 triple packs e. o. box do Pikachu. É, e valeu muito. Assim, o loot parece ser melhor. E também é questão de preço. Porque se você for pensar, é, com a metade. Um pouco a mais da metade do preço de uma Elite Dinner Box, você paga 10 triple packs. Que vem com o mesmo número de carta que vem na TB, de celebrações. Então. Essa tabela realmente não é a melhor coisa para quem quer conseguir as cartas e os boosters. É mais pra quem quer ter os itens colecionáveis, né? Como os dadinhos, os sleeves e a própria caixa. Concordo plenamente, é assim. Normalmente, normalmente as Elite Trainer Box, né? De modo geral, você sempre foca no conteúdo extra. Carta promo, é, marcador, dado e sleeve. O restante, galera, se você for diretamente pro booster, esquece. Vai no triple, vai no quad. Mas ETB não é o um negócio. Mas assim, é sempre gostoso abrir uma Elite Trainer Box. Pelo menos uma na vida, eu acho que, que é bom a galera abrir. Sim, e por que sim. não, né? Começar com celebrações aí. Isso aí, continue treinando. Mas ainda tem muito mais coisa pra gente poder abrir, né? Tem a Elite Traitor Box, tem o box do Pikachu, vai ter ainda outros produtos a serem lançados de celebrações, como o box do Silvio, o box do Charizard, entre outras coisas. E eu espero contar com a sua presença aqui em todos os nossos unboxings pra gente poder curtir essa coleção juntas. Porque tá sendo muito gostoso de abrir. É né? uma coleção aí pequenininha e que dá gosto de você ir comprando os boosters pra pegar todas as cartas especiais, as promos e também a, a... toda essa homenagem aos 25 anos da franquia e do TCG. Muito obrigado de coração se você gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreve no canal e principalmente comenta aqui embaixo o que você tá achando, o que você já tirou para gente trocar umas figurinhas aí, trocar uma, uma ideia. E também não esquece de compartilhar esse vídeo com seus amigos que também gostam de Pokémon TCG. Lembrando que a gente faz unboxing de todos os produtos aqui para gente dar uma conferida, aquele review básico, né? aquela verificada juntos. Muito obrigado de coração a gente se vê no próximo vídeo ou da próxima gameplay aqui no canal. Falou, pessoal.